Você ainda nessa vida, vai ser muito feliz? Muito feliz. Vida amorosa, vida em geral. Felicidade abundante. Família, saúde. Negócios. Muita felicidade, não importa se é com ex, com novo, mas você vai ser muito feliz ainda nessa vida. Melancolia e lágrimas. Meus amores, você não vai ser feliz, não. Muitos não vai, porque olha só, as oportunidades vão chegar, mas você